satisfação. Eles são recebidos. Yeah.
uma história muito bonita com a gente, que é amigo e verdadeiro amigo. Isso está sendo registrado aqui pela Rádio Livre Gaviões e está sendo transmitido para o mundo todo. Em especial para você, um beijo no seu coração. Olá, Luciano!
lançarem porta-bandeira, todos aqueles que estão aqui presentes, em especial a nossa bateria Ritmão. Obrigado!